Olá, amigos. Sou Marcão da Fiergo Dobradeiras. Eu vou estar colocando mais um vídeo agora, a pedido de uma pessoa que pediu para tirar uma dúvida como fazer uma calha que tem dois. Ela é uma calha de dois telhados. Recebe água de um lado, recebe água do outro. Calha com 7 metros de comprimento. E aí a água acumulava no meio, né, o telhado dele, com um probleminha. Então eu vou te mostrar aqui uma solução que nós podemos fazer com a nossa F-37. Tá? Que é possível fazer isso aqui. Ela vai ser desnível por dois lados. Então ela vai água para a direita e água para a esquerda. E tem duas saídas. Porque no centro não dá, que a casa não tem como botar um cano no meio. Né? Aí eu sugeri substituir a calha dele, vamos tirar a que está lá, que está com algum problema, e fabricar uma peça feita sob medida para aquele lugar, com o sentido da água para a direita e para a esquerda. E dá para fazer com a nossa F-37. Já fizemos vários serviços desse tipo aqui. Beleza? Vou estar te mostrando aqui agora como é que você vai fazer isso aí. Vou estar utilizando um zinco de zinco galvalume, né? De 60 centímetros de largura. Tem que ser uma calha larga, porque a gente compensa a profundidade, que seria que ser, por ser muita água, a profundidade a gente compensa na largura. Entendeu? Deveria ser uma calha com 10, 15 centímetros, mas como lá é ripão, de 3 centímetros de altura e tem a vigota, não tem como dar profundidade. Então a gente compensa isso na largura. Beleza? Eu vou estar fazendo o canal, igual eu fiz um vídeo anterior. É o canal de 10 centímetros, que é o diâmetro do tubo de 100 milímetros que vai ser utilizado lá. Faz o desenvolvimento aqui da peça direitinho, primeiro, depois você vai só na medida na escala da F-37, você vai rapidão, você já faz ela aqui. Então 25 centímetros, 25 centímetros. Primeira dobra, 25 centímetros. Pegar a trena, dar uma conferida na mesa. Beleza. Está com mais de 25. Ela não pode encostar. A máquina não pode encostar na mesa. Tem que passar bem próximo. 3 milímetros, 5 milímetros, mas ela não pode encostar. Eu vou achar aqui o centro da calha, 7 metros, então 3 metros e meio eu quero, vai ficar o centro dela. É da onde eu vou iniciar o desnível para a direita e para a esquerda. Para iniciar, alivia a pressão. Eu vou começar com ela aqui, ó, praticamente só riscando o zinco, para fazer uma pequena marcaçãozinha. E aí eu vou aumentando a pressão conforme eu vou seguindo para a direita. E aí eu alivio de novo. Passo do centro sem forçar nada. Não vai ter dobra aqui. Mesma coisa. Aí conforme eu vou trazendo a dobradeira, eu vou forçando mais ela para a profundidade da caixa. Beleza.
Não precisa muita coisa, é ter a plan, o desnível é pequeno. Você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Tira a pressão. Beleza? Então vou fazer a mesma coisa. O centro da calha tá aqui, ó, né? Então eu vou de novo, do mesmo jeito, levando devagarzinho. Daqui para frente eu começo a forçar ela. Lá não é esse desnível todo, desempenho não é menor, mas aí lá eu ajusto na hora. Melhor levar um pouquinho passando. Fechou. Daqui pra frente você leva a marca reta, ela não vai se dobrar nada. Igualou com o outro risco, você começa. Beleza. Aí você vê o tanto que é rápido para fazer e várias possibilidades que você vai encontrar. Você vai achar dificuldade de tudo que é jeito na obra. O arquiteto bola lá um projeto estranho, aí você chega lá, o calheiro tem que dar um jeito. A nossa ferramenta, ela vai te dar condição de fazer praticamente qualquer serviço desse tipo, esse aqui, ó, que é bem complicado, né? Para quem não entende, é uma coisa difícil. Então vamos lá, agora eu vou fazer a dobra que vai pegar em cima do ripão. O ripão é 3, então eu vou colocar os 3 dele e 2 para virar em cima. Essa aqui eu vou ter que pregar essa calha. Normalmente não precisa pregar, mas essa aqui tem que pregar. Beleza. 3, agora eu vou fazer 2 para virar em cima do ripão.
Esse lado de cá só tem uma diferença. Porque o ripão é mais alto. É um caibro de 4 centímetros. Eu vou colocar 6. Vou a pressão um pouquinho para começar. O que faz a peça dobrar, agora eu falei várias vezes, é passar a máquina. Ela é feita, foi testada e foi aperfeiçoada para fazer isso aqui. Quanto mais você passa, mais a peça vai virar com a quina viva. Se você forçar, ela dobra, só que ela pode arredondar. Entendeu? Passou aqui. Pinhar dobra, você aumenta a pressão. Beleza, 2 centímetros, beleza, calhando no jeito. Você pode ver, desliga para a direita, desliga para a esquerda, numa calha sem emenda. Quer dizer o que sem emenda? É vida dor de cabeça, né? Você faz uma cola, né? Emenda ela, faz até duas peças, ficam juntas no meio ali, pode dar um vazamento, não sei. Então a peça é única, né? Não tem nenhuma emenda, perfeitinha, além de ficar muito bonito lá no lugar. É isso aqui, ó. Água para a direita, água para a esquerda. Essa foi mais uma dica aí da Ferro Dobradeiras para os nossos parceiros que já compraram a nossa máquina, né? E você que está precisando de uma máquina para fazer praticamente qualquer tipo de serviço no ramo de carro e roof, um super custo-benefício, compra a nossa F37. Entra lá no site, aproveita a nossa promoção de frete grátis para o Brasil todo, né? Por tempo limitado, beleza? Entra lá e se você gostou, deixa um like para ajudar. Faz um comentário aí, coragem, faz um comentário que eu vou responder para você, beleza? Eu estou aqui à disposição, Marcão da Ferro Dobradeiras e toda a equipe Ferro Dobradeiras, um abraço para você.